on, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I'm on it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that works. Isso aí, galera. Entra no canal, pega o professor. Trabalha. Cause I promise you that I'm just getting started, and I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we about to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we just control now. I'll take this shit to personal. Chamei o Gui pra dar uma filmada aí, porque senão a gente acaba perdendo. O tambor é cheio de serviço aí, graças a Deus, né, Guigão? É isso aí. Esse daqui, ó, pra quem acompanha nosso canal, esse daqui é o Fusca do Hélio. Esse daqui chegou o projeto pra nós, era pra fazer só a carroceria, né? Ele já fez o chassi com um rapaz aqui perto da gente. Ele queria uma frunaria da carroceria e continuar o projeto aqui com a gente, né? Porém, quando chegou aqui, a carroceria dele foi descartada, que tava bem feia. Já tinha sido trocado tudo, tinha até fibra de vidro, né? Então corta essa parte aqui. Aí a carroceria dele foi descartada, porque tinha até fibra de vidro nela. Então, conseguimos uma carroceria melhor pro projeto dele, essa daqui, ó. Tem um pouco de serviço de funilaria pra fazer. Ela tinha aquele beiralzinho que é bem padrão de fazer, ó. Aquela abinha que fica segurando o ferrugem. A gente já removeu. Tinha um podre aqui do lado, né? Tinha um outro podrinho aqui, uns podrinhos pra cá, uns furinhos, oxidação. Escovei a saia inteira, ó. Tá vendo? Os dois lados. Aqui, ó. Tá vendo esse barro que tá aqui, ó? A gente tira daqui de dentro, ó, pra deixar bem limpinho, pra não ficar segurando sujeira e apodrecer. Então é o trampinho que tem que ser feito. Beleza? Então se você não viu como esse carro chegou, o Guilherme vai deixar em cima aí no vídeo pra você conferir também. E ver como é que o carro chegou, né? E é isso daí. Agora vamos dar continuação. Vou aplicar o produto aqui pra proteger. Vou montar a tampa aí no lugar e pular pro próximo passo. E a traseira do Elião ficou zerada, hein, Elião? Aí, ó, mostra aí a traseira do Elião. Beleza? Então vamos aí pra cima. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe and find out who you wanna be. So I be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me. É isso aí, galera, aí, ó. Fazendo o serviço da troca do pedaço da caixa que tava ruim aí, né? Conforme eu mostrei pra vocês aí. Você mostrou, você gravou, foi? Ah não, tô filmando com o Instagram. Se você não tá olhando o nosso Instagram, Bruno Car Garagem 1, não coloquei esse pedaço, mas tem alguma parte desse carro, não tem? Tem na traseira. Não tem nenhum vídeo desse amarelo, né? Porque é o carro do L, que era azul, aí a carroceria dele não prestou. É, isso aí. Então essa carroceria. É. Né? E essa carroceria, o que que tinha pra fazer? Essa caixa. Tinha um serviço na saia traseira, recuperar a saia traseira, já recuperamos. Agora estamos fazendo esse serviço da caixa. Não vou trocar a caixa inteira, porque os pontos dela aqui embaixo ainda é original. A interna aqui está toda originalzinha. E a cangalha também. A cangalha está toda original. Mostra ali que a gente já fez o tratamento. Dá uma olhada lá no chapéu Napoleão, ó. Já foi passado um primer detox para proteger. Já tá pronto para receber o. Tirei aquele suporte do IGP, ó. Tá vendo?
aqui, ó. Olha a folhinha aqui, ó. E vem a fixação aqui dentro aqui. E vem a fixação aqui, ó. Aqui dentro. Então arranquei isso daqui porque o original ainda tá inteiro. Olha a diferença desse daqui pro original. Você já vê a diferença grande na lata lá. Então é isso aí. Fiz os furos aqui, vou estar soldando lá no, na fixação original. Aqui eu vou fazer a furação, vou fixar ali também. Estou já cortando a caixa aqui para ela entrar aqui certinho. Isso daí. Agora eu vou terminar de ajustar, dar acabamento direitinho para estar travando. E aí depois que ela tiver travada aqui, eu faço o pé de coluna. O pé de coluna estava bom. A única coisa que estava ruim era a caixa, porém quando você troca a caixa você tem que mexer ali na capinha do pé de coluna. Foi feito todo o travamento da carroceria, tá vendo? Para ela não fugir o alinhamento. Tô mexendo nessa carroceria, o Guilherme tá mexendo no Fusca Deleano da Vitex. Você vê esse vídeo aqui, provavelmente já saiu o vídeo dele, né, Gui? Beleza? Então, continuar o serviço. Depois a gente volta a filmar. So I be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, wait until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack. And tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just get your grit out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Aqui no Fusca do Hélio foi feito a caixa, como vocês viram aí. Você filmou o pezinho de coluna? Não. O pezinho de coluna, ó, só troquei daqui pra baixo, ó, porque daqui pra cima ele é original, ó, todo originalzinho. Então
vendo? O interno aí, ó. Sim, é remontar a lata, chapa com chapa. É na dobra aqui do pé de coluna certinha. Aqui em cima tinha a tampa da gasolina. Esse carro aqui é um 72, se eu não me engano. Então removemos aqui, porque o original é aqui dentro do capô. Aqui tinha um furo que o pessoal fazia muito. O furo para pôr alto-falante. Cada 10 carros que a gente faz, 4 tem esse furo aqui. Então, na carroceria dele, o que deu para salvar foi isso daqui, ó. Carroceria do L, aquela azul que vocês viram no vídeo, eu vou deixar uma fotinha dela aí. O que deu para salvar foi essas partes aí, que a gente guardou para remendo, porque o resto foi vendido na sucata. Então, dando sequência aí, tô fechando esse furo. Aqui já tampei, lá embaixo já tá pronto. Tem mais um pé de coluna do lado de lá para fazer. E montar ela, ver se não tem mais nenhum detalhe para fazer, já a parte de funilaria tá finalizada. Beleza? Então é isso daí. Let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing. Hanging on my butt, she asking to crash with me. Smash with me, she's savage, she wants cash money. And she knows that I live lavishly, I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran better than anybody else who tests me. I'm ready, looking in my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending.